A dor de perder um ou mais entes queridos e a busca por justiça foram sentimentos que motivaram a união de um grupo de mais de 200 famílias em Santa Maria. A Associação dos Familiares de Vítimas e Sobreviventes da Tragédia de Santa Maria trabalha pela defesa dos direitos e interesses dos envolvidos no incêndio da Boate Kiss desde sua criação, em 23 de fevereiro de 2013. Promover o encontro entre os familiares foi fundamental no processo de superação do luto, como ressalta Aderbal Ferreira, presidente da associação. A importância foi, digamos assim, extremamente algo que nós não imaginávamos que teria uma repercussão tão grande. E foi uma necessidade com a parte de juntar as famílias no momento que foi um momento ímpar, no momento chave para suas vidas. Nós, quando começamos com a associação, que foi uma ideia minha juntamente com a ideia de outro pai, nós unimos as forças e colocamos, expusemos a todos e fizemos uma reunião unificada, juntos, todos no mesmo objetivo, que era o abraço, o carinho, porque nós falaríamos o mesmo assunto, que em um tempo oportuno esses assuntos não seriam mais falados pelos demais. E é o que está acontecendo hoje. Naquele bem no comecinho, nós não tínhamos ideia do que nós tínhamos pela frente. Aí também bem no comecinho, a universidade, na pessoa do seu Madruga, nos abraçou e nós fomos conduzidos a algo que nós não imaginávamos. Com todo o apoio da universidade, com voluntários, com alunos, com mais professores que atuam na associação, dando o suporte e o apoio estratégico e burocrático e administrativo que uma associação sem fins lucrativos dessa natureza requer. Bom, basta dizer que o envolvimento administrativo direto, ele é prestado e operacionalizado por pais de vítimas. Então nós temos muitos pais que já se envolveram de corpo e alma com a associação e essas pessoas hoje são as que direcionam a associação. A nossa parte é o apoio burocrático do como fazer, né? Do que é legal, o que é viável, o que é possível. Nós não imaginávamos que nós ia de fato entrar mesmo na parte da justiça. Nós iríamos ser os protagonistas também nesse assunto, porque a justiça hoje nos abandonou, ela nos engambelou, nos enrolou e nos feriu, fez aumentar o nosso luto. Então nós entramos, a associação entrou na parte da justiça, também entrou na parte social, que não seria obrigação nossa, mas a gente achou por bem que teria que ser. Aí foi acontecendo as coisas, ela foi crescendo, a gente começou a espalhar a associação para o Rio Grande do Sul todo, para o país, para o mundo. Que o mundo veio a Santa Maria e sabia da tragédia. E nós fomos também de atrás disso, tanto que a gente conseguiu levar a associação para os Estados Unidos, para a Argentina e outros países afora aí que a gente nem tem conhecimento, que hoje voltam para Santa Maria, nesse um ano que está acontecendo. Então a gente já viu que na Europa tem vários repórteres aqui em Santa Maria, da China, do Japão e também da América do Sul, Estados Unidos, e estão em Santa Maria fazendo essas entrevistas. Então, essa importância da associação desde o começo, e a gente reflete hoje, dá para se entender que se não tivesse associação, hoje estaria tudo esquecido. A associação reúne, além de familiares de vítimas, também os sobreviventes do incêndio. Jovens que encontraram grandes amigos nos outros sobreviventes com os quais passaram a conviver. Fiquei 2 meses no hospital, queimei 50% do corpo e peguei aquela bactéria multiresistente que tem, sabe? Nosso
próprio ciclo que a gente conviveu dos sobreviventes. E acho que a gente está com força para levar 2014 numa boa. Claro que a gente não consegue esquecer do que a gente viveu, mas a gente vai erguer a cabeça e seguir junto. A dar mais valor a tudo, que as pessoas que estão na minha volta, cada coisa que acontece de bom na minha vida, eu agradeço a Deus e dou mais valor.